Nossa, como é bom ter você por aqui. Meu nome é Cristiano Marcel, professor de matemática. A gente vai resolver uma questão de geometria que ele quer saber qual é a medida dessa área que está pontilhada, que está rabiscada, que está achurada. Ele quer saber qual é a medida dessa área, sabendo que isso daqui é uma semicircunferência, metade da circunferência, metade da circunferência, metade da circunferência. Aquele triângulo é um triângulo retângulo cuja altura relativa à hipotenusa vale 6. Vamos resolver? Mas antes eu quero te pedir aquele like maneiríssimo, quero te pedir também para você compartilhar esse vídeo e fazer comentários para esse algoritmo safado que é o do YouTube ver que esse vídeo tem importância e tem, e espalhar por esse Brasilzão todo. Tanta gente precisando de aprender geometria para o colégio, para o concurso, seja lá para onde for, para ajudar na sua vida, a galera que vai fazer prova para EAM, para ESA, seja lá onde for, cara, isso aqui vai ajudar alguém. Compartilhe esse vídeo, você já está ajudando demais. E se inscreva no canal. Bom, vamos lá, vamos à resolução. A primeira coisa que a gente vai pensar aqui é o seguinte. A primeira coisa que eu vou olhar aqui é o seguinte. Eu tenho semicircunferências ali. Tem, pior que tem. Essa semicircunferência pequenininha aqui, ó, eu vou dizer que ela tem raio Rzinho. Rzinho, Rzinho. Essa outra semicircunferência, eu vou dizer que ela tem raio Rzão e raio Rzão. Só que essa semicircunferência grandona, eu vou dizer que ela tem raio X, sabe? Vou botar aqui, ó, pra cá, o raio X. Raio X é engraçado, né? Raio X. Aqui, ó, pra cá, pum, pá, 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 aqui, ó. Aqui é X e aqui também é X. Então, qual é a relação que eu vou ter chamando esse raio aqui de X, né? Qual é a relação que eu vou ter chamando esse raio de X? Pense comigo. X mais X é igual a 2Rzinho mais 2Rzão. É ou não é? Aqui, ó. X mais X. Que é o X é o raio dessa semicircunferência grandona. X mais X é o diâmetro, né? Então, ele vai ser igual a Rzão mais Rzão mais Rzinho mais Rzinho. E é justamente isso que eu vou colocar aqui, ó. Vem cá. Vou colocar aqui 2X é igual a 2Rzão mais 2Rzinho. Pô, show de bola. Já começamos bem. Achamos uma relação aí, pelo menos uma relação. Será que vai dar liga? Eu acho que vai. Eu tô achando que vai. Dá para simplificar todo mundo por 2, já reparou? Aqui, ó. Todo mundo ali simplificando por 2. Chegamos à conclusão que o x vai ser igual a Rzão mais Rzinho. É, porque cortou todo mundo ali por 2, né? Então, x, na realidade, esse x é o Rzão mais Rzinho. Beleza. Pra gente chegar onde a gente quer chegar, porque isso só deu, não sei se você notou, ele só deu uma informação. Qual a informação que ele deu? Que aquela altura relativa à hipotenusa é igual a 6. Não deu mais informação nenhuma. Vamos elevar as duas partes aqui ao quadrado. Isso vai dar certo. Sabe por quê? Quando eu fizer desse lado, vai ficar x ao quadrado, claro. E aqui vai ficar quadrado do primeiro, mais duas vezes o primeiro vezes o segundo. Aquele produto notável, né? O quadrado da soma. Mais o quadrado do segundo. Quadrado do primeiro, mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Tá aqui, ó. É só que eu botei o Rzão ao quadrado perto da Rzinho ao quadrado. Mas é a mesma coisa, né? Quadrado do primeiro, mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. É a mesma coisa, né? Mas vamos calcular essa área. Veja se você não concorda comigo. Se eu somar essa área com essa área com essa área, ó, se eu somar essa área que eu quero, com a área do semicírculo de raio Rzão, com a área do semicírculo de raio Rzinho, vai dar o semicírculo de raio X, né? Então, vamos colocar aqui, ó, S, que é a área que eu tô afim de saber, mais essa área do semicírculo de raio Rzão. Semicírculo, o círculo, tem a área dele é πr ao quadrado. O semicírculo vai ser a metade, né? Pi Rzão ao quadrado sobre 2, pô, né? Então, S mais essa área, mais essa áreazinha aqui, que também é um semicírculo, né? Então, pense, o semicírculo, o círculo é pi Rzinho ao quadrado. O semicírculo é pi Rzinho ao quadrado sobre 2. Então, se eu somar essa mais essa mais essa, dá essa área, que é um semicírculo de raio X. Raio X, eu acostumei com isso. Então, vamos botar aqui, ó, pi, vamos lá, aqui, ó, vamos colocar aqui, ó, pi vezes x ao quadrado sobre 2. Para eu tirar esse 2, 2, 2 daqui, eu vou multiplicar geral por 2. Porque quando você multiplica geral por 2, vai ficar 2s aqui, ó. Como se eu fizesse isso aqui, ó. 2s sobre 2, sabe?
Quando eu multiplico por 2 aqui, aí agora, como todo mundo tem o mesmo denominador, 2, eu posso cortar, sabe? Aí evita essa palhaçada de ficar tirando MC, que é um saco. Você não concorda que é um saco? Eu acho legal e tal, mas pô, tem hora que é um saco. Então já melhorou minha vida ali. Eu fiquei com 2S igual a quem? Vamos lá, 2S igual a pi R ao quadrado. Então vamos botar aqui, ó, 2S igual, mais, perdão, né? Pi R ao quadrado mais pi R ao quadrado. Muito bem. Do outro lado, eu tenho pi vezes x ao quadrado. Mas quem é x ao quadrado? X ao quadrado, eu vou colocar aqui R ao quadrado mais R ao quadrado mais 2R R. Ah, danado! Olha lá que beleza. O que, que vai acontecer com esse pi? Ele vai multiplicar aqui, vai multiplicar aqui e vai multiplicar aqui também. Vai, vai, vai. Com isso, olha só o que, que vai rolar, cara. Vai ficar aqui, então, o 2S, que é justamente o que eu quero, né? O 2S, eu quero saber o valor de S. Mais pi R ao quadrado, mais pi R ao quadrado. E do outro lado vai ficar pi R ao quadrado, pi R ao quadrado. Vamos colocar aqui, ó. Pi R ao quadrado, mais pi R ao quadrado. Mais 2 pi R ao R. Muito bem. Quem eu posso cortar? Pô, já posso fazer uma leva ali. Eu vou tirar a onda, sabe o que, ó? Eu posso cortar esse pi ao quadrado com esse aqui. Posso cortar esse com esse aqui. A única coisa que vai me sobrar do outro lado é justamente o que eu quero, que é o 2S. Então vamos ficar assim, ó. 2S, que é igual a 2 pi Rzão Rzinho. Que eu também posso cortar, né? O 2 com 2, eu cortando aqui, ó. Vai embora, neném, vai, sai fora. Aí vamos ficar aqui, ó, S igual a pi, Rzão, Rzinho. Mas aí, Cristiano, ferrou. Eu não sei quem é Rzão, eu não sei quem é Rzinho. Vem comigo, olha só. Esse triângulo aqui é um triângulo retângulo, sabe? Esse triângulo AB, sei lá, vou botar, chamar esse ponto aqui de ponto C, por exemplo, tá? Esse ponto AB, pronto, chamou de ponto C. Esse triângulo ABC é um triângulo retângulo. No triângulo retângulo, eu tenho... Vou fazer uma miniatura do triângulo retângulo aqui para você, tá? Ó, para você não falar assim, caramba, Cristiano tirou isso da cartola ali, do nada. Ele veio com coisa do nada. Tem gente que comenta isso aqui. Eu acho engraçado quando vocês comentam fazendo um comentário aí. Pô, Cristiano veio ali do nada. Não, não foi do nada. Existe um fundamento. Mas às vezes a gente acaba esquecendo, né, cara? Então, vou botar aqui, ó. Vamos lá, aqui. Quando você tem isso daqui, meu querido, existe uma coisa chamada relação métrica no triângulo retângulo. Uma das relações métricas diz que isso aqui é o H, isso aqui é o M, isso aqui é o N. Uma das relações métricas diz pra gente que H ao quadrado é igual a M vezes N. Tem aula disso aqui no nosso canal, tá? Tem aula falando de relações métricas aqui no nosso canal, na playlist de geometria plana. H ao quadrado é igual a MN. Quem é o nosso H lá na figura? Pô, Cristiano, eu acho que eu sei quem é esse H na nossa figura. Aqui, o H seria o nosso... Opa, deixa eu mudar de cor aqui, pera aí. Aqui, ó, o H seria esse 6, ó. Esse 6 aqui seria o nosso H. Quem seria o M? Seria o 2R. Quem seria o N? Seria o 2Rzinho. Esse aqui é o M, ó. M, 2Rzão. N, 2Rzinho. H é o 6. Então vamos colocar aqui, ó, H ao quadrado é igual a M vezes N. Vamos substituir? Vamos lá, vamos substituir agora, queridão. Aqui vai ficar, ó, deixa eu botar aqui, ó, já botei ali, vou botar aqui também. 6 ao quadrado, que é igual a 2Rzão vezes 2Rzinho, que são justamente, respectivamente, perdão, M e N. Então vai ficar aqui, ó, 6 ao quadrado, que dá 36. Que é igual a 4, Rzão, Rzinho. Dá para simplificar? Passar o 4 para lá dividindo? Dá. Chegamos à conclusão que Rzão vezes Rzinho é igual a 9. Vem, vem, vem. Acabou a questão. Aqui, ó. S é igual a pi, Rzão, Rzinho. Quem é o Rzão, Rzinho? O Rzão, Rzinho é o 9. Então, eu vou substituir isso aqui por 9 e achei a área. O valor da área vai ser 9 pi. Sei lá, 9 pi. Ah, tem centímetro ali? Então vai ser centímetro quadrado e essa é a nossa solução. Olha lá que delícia, né, cara?
questão maneira de resolver. Essa questão é do livro do Morgado. É do livro do Morgado, Augusto César Morgado, com o Eduardo Wagner. Eu tenho esse livro por aqui. Espera aí que eu vou pegar. Ah, enquanto isso, você vai tirando aí o print do quadro. Aquele print maneiríssimo para você. Tá aqui, ó. Esse é o livro, cara. Esse é o livro. Essa questão está nesse livro aqui, o livro de Geometria 2, do Augusto César Morgado, do Miguel Jorge e do Eduardo Wagner. Show de bola? A página eu não me lembro. Dá uma papeirada que você vai conseguir. Cara, espero que você tenha gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, não se esqueça de compartilhar, não se esqueça de curtir, não se esqueça de interagir para que esse algoritmo desgraçado que não joga meus vídeos para... Não espalhe meu vídeo por aí. Faça que isso aconteça. Forte abraço. Até o próximo vídeo.